Pô, eu não aguento. Eu, pra mim, eu... Você não aguenta o quê? Não aguento mandar, mano. Eu que não aguento, você só reclama. Reclama desse jeito, nós vamos parar no fim do mundo. Larga a mão e vem logo pra reclamar. Tem que ver logo, vem logo, mano. O Rio de Piracicaba. Zé. Oi. Trazer as laranjas que você pediu pro patrão. Ah, que bom, Flavinho. Faz favor, leva lá na cozinha pra mim. É, vou cantarolando hoje, mulher. É, você sabia que quem canta os males espanta, tá? É verdade. E esse cheirinho gostoso que vai ter pra comer aí hoje? O que ele mais gosta? Frango com abobrinha? Bom, hein? É. É, mas ainda vou ser fazendeiro. Vou ter uma fazenda igual. Vou levar você pra cozinhar pra mim, você vai ver. Ah, tá. Você tá aí, reclama com a barriga cheia, vai ver, viu? Mulher. Bonitão. Ai, meu Jesus amado. Ai, acuda eu, porque eu não aguento mais. Você não aguenta? Não aguento. E eu não aguento. Quer saber o negócio? Eu não ando mais. Acabou. Olha, se existisse uma profissão de reclamador, você é só o número um, viu? É, número um? Claro. Comendo pelo, goiaba do mato, morrendo de fome. Olha só como tá minha barriga. Olha. Tem que parar de ser pessimista, rapaz. Tem que pensar pra frente, pra frente. É, pra frente. Burro, olha pra frente e puxa a carroça. Eu sei disso. Pensa assim que um dia nós podemos ser dono de uma fazenda grande que nem essa. O sol esquentou a sua cabeça, vai ficar variando. Esquentou, nós vamos ser cantador, uma das melhores duplas do país ainda, viu? Sonha, continua sonhando, Bastião. Sonha que eu gosto. Sonha. Melhor sonhar do que ficar pensando que só besteira que você quer saber uma coisa. Eu vou entrar aí e ver se eu arrumo uma comida pra nós, viu? Porque você tá com saco cheio já, viu? Mas deve ter cachorro aí, rapaz. Que cachorro, que esse velho vai atrás de... Bom dia, Taninha. Bom Olha dia, o que eu Zé. Acabei de fazer pra você. Obrigada, Zé Finha, mas vocês vão me engordar nada. Essa mesa só pra mim. O seu pai disse que você chegou muito magrinha da cidade. Meu pai quer que eu fique do tamanho dele. Nada, esse bolo é lite. Lite, Zé? É lite, Zé. Ah, é isso daí que você E falou. Essa fumaça aí tá pegando fogo lá na cozinha. Meu Deus, ai, meu Deus do céu. É atrapalhada mesmo. Cuidado, o que, rapaz? Forgado. Cuidado com o que? Titica aí no chão. Isso aí não é titica, deve ser bacata, é um assado, rapaz. Que bacata, tá vendo que é titica, rapaz? Olha aqui, ó. Tem cheiro de titica, ó. Não é titica, não. Tem que ser narigão aí, não consegue sentir, rapaz. Não consegue sentir, você é um besta quadrado, olha aqui, ó. Tem cheiro, ó. Tem gosto de titica, rapaz, ó. Vendo? Não é que é titica mesmo? Ainda bem que nós não pisou, viu? Ainda bem, viu? Oi, em casa! Ai, quem será uma hora dessa pra vir me atrapalhar aqui no almoço? Oh, meu Deus, já vou! Tá bom! Será que tem alguém aí? Será que tem? Ó, cheiro bom! Cheiro de comida, já abriu até meu apetite! É verdade! Boa tarde. Pois não? A senhora desculpa assim atrapalhar a fazenda, senhora. É que nós estávamos andando pra caramba, tô com uma fome desgramada. É verdade, morrendo de fome, viu? Com fome. Muita fome. É, nós comemos de tudo que tiver, qualquer coisa. É verdade, ele tem inclusive uma lombriga desse tamanho. Olha que doce papo na sua cabeça, tem lombriga. Para com essa briga. Eu vou ver se tem alguma coisa pra vocês comerem. Ah, tá bom, e aproveita, se não for incomodar muito. Pergunta pro patrão se tá precisando de empregado aqui pra trabalhar. Trabalhar. Que eu saiba, não estamos precisando de ninguém pra trabalhar aqui, não. Mas eu vou lá ver se tem alguma coisa que vocês comem, tá? Tá, muito obrigado. É um viu? Que negócio esse de arrumar trabalho. Que negócio esse, olha, vai chover, tá vendo? E nós não temos onde dormir. Rapaz, pensa bem na minha estratégia, cara. Nós arrumamos um emprego, come, bebe, dorme e ainda ganha dinheirinho. Pô, pensando assim, você tem que estar certo. Você quase atrapalha, a dona quase não arruma um emprego. Ela vai falar com o patrão, não, vamos arrumar. Eu também acho, agora também acho. Tem que pensar na minha estratégia. Não é algum problema, Zé? Não, patrão, imagina. É que tem dois peão lá fora pedindo comida e procurando emprego. Dois peão? É. Procurando emprego? O Flavinho falou que tá precisando de ajudante mesmo aqui na fazenda. Faz o seguinte, dona Zé. Dá comida pra esses cabras, porque eles podem ter serventia por aqui. É pra já. Me traz um café. Sim, senhor. Thank you.
Esse é meu amor. Eu acho que vocês estão com sorte mesmo hoje. Aqui tem pão e água. E depois meu pai vem falar com vocês sobre o emprego. Se vocês derem sorte de ficar por aí, pelo menos não vão passar fome, né? Nós já tá com sorte, dona. O que você falou? Agradecendo. Acho bom mesmo, porque eu sou a filha do patrão. E meu pai não gosta nem um pouquinho que fiquem com gracinha comigo. Pera. Não vou ficar com gracinha com a senhora, não. Nós trabalha, a gente não fica em outro olho de outra coisa, não. A gente é sério. Né, Batão? É verdade, Loripão. Acho bom mesmo. Eu te adoro assim, desse jeito assim. Deus existe. Eu te gosto assim, eu te adoro assim, desse jeito assim. Eu não acredito que você achou um celular. Eu tenho culpa de estar achando o celular. Como que você achou um celular? Tava atrás da árvore. Mas tava atrás da árvore. Você sabe de quem é o dono, por acaso? Eu preciso saber de quem é o dono. Isso, me abre aí, ó. Foi, é da filha do patrão. Então, do pai, vamos aproveitar, vamos ligar pra mãe. Vai ligar pra mãe agora, tô vendo, vamos ser mandado embora. Alô? Mãe, tô emocionado, mãe. É, o Lorimar tá. Mãe, nós tá fazendo sucesso aqui, já o empresário tá coisando nós já vai gravar um CD. É assim, manda só um beijo pra mãe. Um beijo, mãe. Já falou, mãe. É assim, ô mãe, empresário deu um celular pra nós, pra nós ficar falando assim, mas não pode gastar muito, viu, mãe? É, fica com Deus, logo nós já estamos mandando dinheiro pra você, viu? Um beijo, mãe. Tá bom, tchau. Agora você vai ver. Vou ver o quê? Registrou o número. E daí? Daí eles vão saber que você ligou. Ah, mas não fala, eu jogo lá em trás da árvore, dentro do chama. Achamos sim. Vamos aproveitar dar uma ensaiadinha. Você é muito mentiroso. Se quiser fazer sucesso, nós vamos ensaiar. Eu não vou ensaiar. Vai ensaiar. Não vou. E aí, esse barulho que eu escutei aqui, alguém tá cantando aqui? Não, cantando não. Você tá lá admirando a natureza, que é um lugar bonito, né? Eu ouvi um barulhinho aqui sim, viu? Deve ser os passarinhos. E passarinho canta alto. Vai ver, tava usando microfone. Modernidade pra mim. Bom, seguinte, vamos almoçar lá, com o almoço tá pronto. E o patrão mandou chamar os dois pra almoçar, que acho que vocês devem estar morrendo de fome. Não, mesmo. Então tá bom, vamos embora. Tem celular. Guarda pra nós usar. Então vocês são os cabros que estão querendo trabalhar aqui na minha fazenda de peão? É nós mesmo. E qual a graça do senhor? Seu Lineu. E eu não sou chegado de muita graça, não. Eu sou muito prazer. Eu sou o Lorival. Eu sou o Bastião. Vem cá, vocês são peão mesmo ou são cantador de viola? Não, nós somos peão. Cantador, só de vez em quando, pra rascar um pouquinho. Ah, mas nós somos um bom cantador também. Vamos mesmo, tá. Eu acho bom mesmo, hein? Porque aqui o lema na minha fazenda é trabalhar. E se não trabalhar, é rua. Porque nós trabalhávamos numa fazenda, um homem que também era cantador, mas não trabalhava tanto. É Bastião? Tá bom, já entendi tudo. É o seguinte, eu vou chamar meu capataz e ele vai encaminhar vocês até o quarto onde vocês vão dormir. Tá? Eu vou fazer um teste com vocês por uns dias aí. O senhor não vai se arrepender. Não vai. Olha, o senhor, muito obrigado, senhor. Tá bom. Olha, nossa. Saiu do céu. Ai, obrigado, meu. Flavinho. Pensando bem, eu acho que eu vou me divertir muito às custas desses peãozinhos. Peãozado, esse aqui é o quarto de vocês, onde vocês vão ficar hospedados. Muito obrigado, viu, seu Flávio? Obrigado, mas nós achamos assim muito bacana, vocês são muito atenciosos com a gente, as flores é até bonitas, os passarinhos cantam. Não adianta enrolar. Aqui na fazenda é trabalho em cima de trabalho. Tem muito trabalho pra vocês dois aqui. Ah, mas trabalho não gosta, né, Lorimar? É lógico, pode deixar que trabalhar com nós mesmo. Bom, não vou dar moleza pra vocês dois, tô de olho nos seis, viu? Eu acho que nós vamos se ferrar, ficar pra trás ainda, viu? Cara, que vai se ferrar? Rapaz, uma tampinha, não pega nem água. Ai, não sei não, hein? Vai, beber, dormir, ó, e descansar a vida.